O braço direito do traficante Fernandinho Beiramar, solto indevidamente de um presídio ali de Formosa, recebeu, sabe o que? Auxílio emergencial. É. Leomar de Oliveira Barbosa está entre os criminosos mais procurados do Brasil. Ele foi condenado a nada mais, nada menos que 36 anos de prisão e está foragido desde julho de 2018. O traficante foi solto devido a um habeas corpus, mas havia aí outras três condenações e ele não poderia ter sido liberado. Agora o nome de Leomar aparece na lista de consulta do auxílio emergencial. Que consta que ele já recebeu o benefício. Lembrando que o auxílio foi criado para ajudar trabalhadores informais, microempreendedores, autônomos e desempregados a enfrentarem a crise provocada pela pandemia do coronavírus.